Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, tá começando aqui mais um vídeo pro nosso canal, tá bom, meus amores? Meus amores, no vídeo de hoje, né, eu tô fazendo a introdução agora. Eu já cheguei em casa, fui lá pra mãe, mas já cheguei em casa. Tô fazendo a introdução e o final do vídeo, né, eu vou fazer o final do vídeo, porque eu esqueci de gravar a introdução do vídeo pra vocês. Então, amores, nesse vídeo, eu fui resolver umas coisas lá em Maranguape, mamãe, entendeu? Aí de lá, né, a mãe disse assim, eu vinha pra casa, eu só resolvi vir pra casa, a mãe me chamou pra passar o dia lá, né, aí eu fui, tanto que eu não levei nem roupa nem nada, porque eu ia só pra resolver, né. Aí eu fui, né, passar o dia lá na mãe, e cheguei 4h30. Aí, amor, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Muita gente vai falar. Vocês vão ver no vídeo aí, né, que eu tô editando esse vídeo agora pra vocês, que a cama do meu tio é na cozinha. A cama, a TV, a cômoda. Por quê, amor? Porque lá na mãe tem o quarto dela, o quarto do meu irmão, que ele é deficiente visual, entendeu? Que no quarto dele tem as coisas dele tudinho, guarda-roupa, cama, TV, som, entendeu? Antes do meu tio morar com a mãe, o meu irmão já tinha esse quarto, né? Que ele era junto com a filha do meu padrasto, separado. Aí, nesse... Abre o letra, teu pai. Aí, nesse vídeo, vocês vão ver a cama do tio na cozinha e vão perguntar o porquê. Por esse motivo, amor, que só tem dois quartos. Aí a mãe comprou, né? Que a mãe faz de tudo por ele, gente. De tudo. Nem a irmã quis cuidar dele depois que ela adoeceu. A mãe comprou uma cama pra ele, né? Aí foi o jeito de colocar lá na cozinha, porque não tem espaço. A casa da mãe, gente, não é muito grande, é pequena. Entendeu? A sala é pequena, os quartos são pequenos. Por isso que vocês vão ver. O Luiz chegou agora, tá? Eu que, amor? O Luiz chegou agora, gente. Aí, por isso que vocês vão ver a cama dele lá na cozinha. Mas não julguem, tá bom? Porque a minha mãe faz o que pode e o que não pode pelo meu tio. Coisas que as irmãs, né, tudinho, não quis cuidar dele nesse momento que ele mais precisa. A minha mãe faz tudo por ele. Não tem um quarto, não tem não, mas tem a caminha dele pra ele dormir, tem a cômoda dele, tem a TV própria dele, tem tudo dele. Só ela na cozinha, mas o importante é que tem onde ele dormir, tem uma pessoa que cuide dele, né? A Maria, a mãe faz tudo pelo meu tio. A mãe que corre atrás de consulta, a mãe que leva ele pra tratamento é só a mãe. Entendeu? Por isso que, por favor, não vem julgar nos comentários, ah, que a cama do teu tio é na cozinha. Não, minha mãe faz o que pode. Tá bom? E é isso, fica aí com o vídeo. Saudade de vocês, viu? Eu vou lá pra minha filha, eu vou querer falar um bom pedaço com vocês. Eu adoro vocês, viu? Vou passar o dia aqui, né, mãe? Passar o dia aqui, ela. E os meninos, ó, gente. Eu adoro quando ela vem pra cá, meus amores, adoro. Porque é minha filha mais distante de mim, mas quando ela vem pra Foi cá, mais eu adoro. difícil, né, Foi mãe? mais difícil ela vir aqui. Mas deu certo hoje ela vir pra cá. Deixa eu lá para 5 horas, Aí né? a sala faz 5 horas. Tenham um bom dia, meus amores. Eu amo vocês, viu? Aí diz para as meninas, mãe, que eu vou gravar aqui algumas coisas. Vai gravar alguma coisa aqui, viu? Tem o dia todinho, só vai lá para 5 horas, viu? Tchau. Dá oi. Dá oi. Oi. Meu padrasto, gente, aqui, ó. As meninas estão aqui. Mãe, tô ali a TV. Oi. Aí nós chegamos agora aqui, aí eu vou ajudar a mãe aqui em algumas coisas. Aí eu vou gravando pra vocês. Gente, meu titi, dá oi, titi. Fala assim, oi, gente. Meu titi, né, mãe? Graças a Deus, a mãe nem falou pras meninas, mãe. Que deu tudo tá certo. Melhorando. Tratamento 100% que foi, mãe. Tem tratamento, mas ele já está em tratamento. Ele já está nos médicos. Dois meses ele já está fazendo exame. Ok, chapa. Chapa de cabeça, chapa de pescoço, mas Mas graças a Deus, né, já mãe? Ele tá tá. Melhor, já tá comendo tudo. Tá comendo tudo, né, mãe? Não comia nada, né? Era só. Até criando mais, até uma carninha já. É. Graças a Deus, ele tá reagindo bem, né, mãe? Tá ficando bonzinho, até umas banhas aí, rapaz. Aí, a banha dele. Meu titi, vai ficar é bom total. Em nome de Jesus. Mãe, pra cá aquela estrela ali que eu tava vendo? Vai botar aqui. Aquelas telhas ali. Ah, dá pra correr a casa dele. Não sei quando. Aqui no quintal, é? Sim.
Vai fazer duas casas de quintal. Vai fazer um beco aqui para passar a casa. I don't know what I would do if I heard your voice across the room at some party in some house with music that's way too loud. I would probably act all cool and nice, try to be seen by your eyes, secretly hoping you notice me, wishing you know it's somebody. So if you're not taken, can we take some time so we can talk until the birds wake up, fill up each other's empty cups, share stories from our lives, from when we said goodbye. We could try to find what we left behind, take the good from the bad, leave the rest to the time. If we feel the same when we're sober, then maybe we can start over. If we feel the same when we're sober, then maybe we can start over. Before we fell out of love and we parted ways, we got too used to fighting, all we did was surviving. Maybe we can love it what we used to say in our lives. Nós estamos aqui, gente, ó. Gente, o meu tio dorme aqui, ó. Entendeu? Aí ele tá sentadinho ali na área, que ele senta lá, né, mãe, pra tomar um vento. Aí aqui é a TV dele, ó. Aí aqui, não, eu vou mostrar. Aí aqui, ó, é como ele se levanta, entendeu? Quando ele tá deitado, ele bota a mão assim e se levanta. Preguiçosa. Aí ele tá sentadinho ali na área. A mãe tá aqui. Né, mãe? Minha neguinha. Tô aqui na pia, filho. Ajeitando o arroz, ó. Ajeitando o arroz, tá dando fogo, viu? Ela ama acordar cedo, gente. Ave Maria. Ah, Maria, 5 horas da manhã ela tá em pé. Não, nem os galfos. 5 horas da tarde, né, nego? Aí, gente, ó, aqui é o ventilador dele, ó. Ele tem as coisinhas dele tudinho, gente, que a minha mãe compra, né? Ele, com o dinheirinho dele, a mãe, ó, compra as coisinhas dele, ó, as fraldinhas dele, ó. E as remédios dele, a cômoda dele, ó, que a mãe comprou, que é nova. Tudo aqui, gente, é novinho, as coisas. A mãe tem o maior cuidado com ele. A mãe botou essa televisão pra cá, né? Pra ele ficar deitado assistindo, ó. Tá bom? Aqui o quarto da mãe que eu vou já arrumar, viu, mãe? O quarto da mãe. Gente, a mãe me deu um negócio ali. Mas eu não vou mostrar agora, vou mostrar no outro vídeo. Olha que coisa linda, mãe. Não, vou logo mostrar, logo, que eu não aguento, não. Bota aqui. Isso, ó. Não sei se dá pra ver, eu vou arrumar já já. Ai, que lindo, tudo, tudo rosinho. Ai, eu amo. Deixa aí, mãe, que eu vou arrumar as coisas da mãe. Olha, gente, que ela me deu, ó. Eu disse pra vocês, toda vida que... Pega lá aquela sacola, vou mostrar. Ela deu pro Luiz, calção. Toda vida que eu venho pra cá, ó. Vou dar alguma coisa. Que linda. Fica pra botar, né, mãe? É... Vou botar algumas coisas dentro. Sim, leite. É, outras coisas, né? E deixar no armário assim em cima. Ela deu esse aqui pro Luiz, ó. E é uma blusa pra mim, né? Essa blusinha aqui, ó. Que linda. Essa blusinha e esse calcinho aqui pro Luiz. É usado, viu, gente? Não é novo. Mas eu não tenho besteira, não. Deu 5 calções desse pro Reginaldo. Ok. Mostrando. Casal. Aí. Deixa aqui, mano. Deixa aqui. Ó, gente. Aguei mais outra coisa. Que é uma coxa, né, mãe? É. Uma coxa bonita. É uma coxa de cama. Ela é grande, viu? É de casal. Linda. Agora eu vou arrumar aqui as coisas da mãe. Varrer, uma cama de prata, ó. É lindo esses paninhos de prata.
smile in the morning. Following the linings on your cheeks. Gente, eu limpei aqui, ó. Botei, ajeitei a cama. Aí agora eu vou passar um paninho no criado mudo dela. Embaixo tá cheio de poeira. Vou dar um limpado aqui. Eu já varri também, ó, o chão. Tá bom? Cause baby, in your absence, life is boring. So I'll never leave. Pronto, gente, ó, arrumei, ó, limpei ali, tá bom? Aqui as coisas que eu tava limpando, ó, organizei aqui em cima, limpei tudo, ó, tá certo? Gente, eu já arrumei aqui a casa da mãe, né? Eu mostrei pra vocês que é meu celular, gente. Tá em 30%, esqueci de novo o carregador. Porque eu nem sabia que vinha aqui pra mãe. Vim resolver umas coisas aqui com ela. Aí eu vim pra cá, aí ó, limpei o armário dela todinho. Aí ó, já varri, ó, organizei a mesa. Aí ganhei isso aqui, ó, dela, ó, também. E isso aqui, ó, ó, uma forma, ela nunca usou. E esse negocinho aqui, ó, que é fazer suco. E três copinhos, tá vendo? Aí agora eu vou lavar os pratos ali. Não vou mostrar pra vocês, não, tá bom? Porque não trouxe tripé, não trouxe nada. E fica difícil de colocar o celular, né? Apoiar o celular. Aí depois eu volto com vocês. Mas é só arrumação básica mesmo. É só arrumando. É só varrendo e arrumando as coisas. Pronto, gente, ó. A ver os pratos. A mãe disse assim: a gente vem pra cá pra fazer as coisas, né? Eu gosto, gente, de ajudar minha mãe, porque só é ela aqui, né, mãe? Pra fazer tudo. Ó, lá ver os pratos, ó. Tudo limpinho. Falta só encher as garrafas. A mesa tá limpa, ó. Varri aqui, ó. Organizei ali em cima. Tá tudo limpinho, ó. Tá bom? Os meninos estão ali, ó, brincando. Está tudo organizado. A meu titi tá aqui deitada, ó, assistindo a televisãozinha dele, jornal. Quer dizer, já 9-0, né, Ti? Cidade 9-0, assistindo. Passa o dia assim, gente, deitadinha, assistindo. Aí às vezes ele senta ali na área pra tomar um vento. Ai, meu Deus, só tava tá deitada. Aí aqui, gente. Prenda, mãe. Aí aqui tá organizado também. A preguiça tá aqui deitada. Aqui tá bem organizado. Tudo varridinho aqui, ó. O padrasto ali. Tá tudo limpinho. Pois é, amores. Eu não tô mostrando outra coisa pra vocês. Por conta que você já sabe, né? Arrumando a casa, essas coisas. E meu celular, gente, tá. Por isso que eu tô gravando. Tem umas partes aí que minha sobrinha tá aqui. Foi a. Meu sobrinho, gente, ó. Dá oi, Wesley. Tem umas partes que a minha sobrinha que tá gravando pra mim, porque o meu celular não trouxe carregador, né? Aí eu tô gravando assim, o que dá pra me gravar, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então, meus amores, faz um pouquinho de tempo que eu cheguei, tá bom? Eu cheguei, fui lavar os pratos, porque eu saí, não lavei prato, fui só varrer a casa, não lavei prato, tomei banho, olha, tanto que eu tô com outra roupa, banhei meus filhos, né? E é isso, gente. Eu não gravei muita coisa pra vocês lá na mãe, porque eu não fiz nada demais, entendeu? Eu cheguei lá, eu merendei, né? Aí depois disso eu fui fazer as coisas dela, varrer a casa dela, lavar os pratos dela, entendeu? Ajudei ela no almoço, só isso mesmo. Por isso que eu não gravei muito pra vocês lá, porque eu não tenho que gravar muito lá, não. Aí depois disso eu fiquei conversando com ela, e quando foi 4h30 eu vim pra casa, entendeu? Aí eu cheguei em casa agora, aí fui fazer as coisas, né, fazer as coisas, né? Lavar os pratos, banhar os meninos, né, descansar um pouquinho.
O menino tá ali assistindo. Não vou mostrar porque a Isabela tá só de calcinha. Tá certo? Mas vocês viram as coisinhas que eu ganhei, né? Que foi... Ah, eu acho que não mostrei pra vocês a toalha de mesa que ela me deu. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí, gente, ó, vamos lá, vai lá que você tá de calcinha, vá. Ela me deu essa toalha aqui, ó. Porque assim, é, tava na mesa dela, mas ela tinha outra. Ela disse assim, não, filho, eu vou te dar essa daqui porque eu perguntei se ela tinha. Sabe por quê? Porque o meu armário, ele... Já que ele é de madeira, gente, ele tá ficando, sabe, descascando, né? Onde eu boto a boleira, essas coisas. Aí eu vou tirar um pedaço dessa cortina, eu vou colocar, né? Porque é plástico, ó. Uma toalha de mesa que é plástico, ó. Eu vou tirar um pedaço dela com maior cuidado pra colocar lá, assim, tipo uma toalha, né? Pra não ter acesso de água, porque às vezes o menino bebe água, eu boto o copo lá em cima com água. Entendeu? Aí você sabe. E o restante eu vou colocar na minha mesa, tá certo? Essas coisas que eu ganhei, vou mostrar pra vocês lá, né? Eu ganhei essa toalha, ganhei esse... Vou fazer até um vídeo pra vocês organizando. Deixa aí nos comentários se vocês querem, tá bom? Esses mantimentos, gente, vou mostrar pra vocês direitinho. Pera aí, mamãe. Mamãe tá gravando. Olha. Ganhei essa toalha. Ó, é grande, gente, ela é enorme. Deixa eu ver se ela aqui pra vocês. É grande que só. Engraçado. É duas lados. Ela é enorme. Vem essa toalha. Vou colocar aqui já o grão. Isso aqui é um cabo de antena. Ganhei, gente. Olha que coisa linda, amores. Ó. Ó. Coisa linda. É um rosazinho claro. Gente, ave Maria, eu sou fanática por rosa. Tô doente. Vem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 mantimentos. Olha como é lindo, gente. É muito fofo, né? A toalha, os mantimentos. Aí ganhei aqui. Isso aqui é uma mochilinha, ó. O Gustavo tá até que lavar, é usada, tá? Tipo uma lancheirinha. Deixa eu tirar aqui uma pra vocês. Tá sujo, viu, gente? Tá sujo, lavei. Vou lavar amanhã. Aqui. Pera ainda, mamãe. Ó, essa mochilinha aqui do Capitão América, eu vou lavar amanhã. Espera, paizinho. Essa forma aqui, gente, que ela nunca usou, ó. Ela me deu, né? Porque ela sabe que eu faço bolo, essas coisas. Me deu, é nova. Tá bom? Ela nunca usou, não. Aí, né, ela me deu isso aqui, que eu mostrei pra vocês lá, ó. Que é um negócio pra ressuco, 3 copos. E isso aqui que eu mostrei também lá pra vocês. Que é a coxa e os paninhos de prato. Eu vou fazer um vídeo, amores, usando a coxa, colocando o paninho de prato no fogão, porque é lindo esse paninho de prato, ó. Acho bonitinho. É grande, ó, também. Ó, tamanho, ó. Do gatinho. E... esse daqui, ó. Aí, amor, ela também deu umas calças pro Luiz, né? Que o meu tio deu pra ele, que não dá mais no meu tio. E é isso. Essas coisinhas aqui que eu ganhei. Tá bom? E eu, o próximo vídeo já vai ser eu organizando, né, gente? As coisinhas. Nem carregador eu levei, porque eu só fui mesmo pra resolver, entendeu? Eu não levei carregador nem nada. Mas ainda bem que deu pra me gravar o suficiente pra vocês, né? O celular, gente, você acredita que eu paguei o Uber no Pix? O celular tá em 5%. Ainda bem que deu tempo pra pagar no Pix, gente. Graças a Deus. Porque o rapaz que veio deixar a gente, ele é Uber. Ele mora lá perto da mãe, né? Aí se mãe perguntar a ele, que é o rapaz que sempre vem deixar a mãe aqui. Aí se mãe perguntar a ele se ele vai me deixar, perguntei ele quanto é. Aí ele cobrou 15 reais. Aí eu pedi o Pix dele, né? Não, passei teu Pix, aí eu faço aqui. Aí eu fiz logo, sei lá, em 5%. É tanto que tá ali no carregador, vocês estão vendo? Eu tirei agora pra falar com vocês. Ainda bem que deu certo a fazer o Pix, tá certo? E é isso, meus amores. Vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se tiver gostado, amores, não esquece de deixar o like. Se não for inscrito, se inscreve no canal, tá bom? Um beijo. E até o próximo vídeo.